É o mesmo sabor de quando eu comi pela última vez. Delícia! Quem diria que seria tão bom assim? Eu já usei a magia do fogo pra assar, mas nem se compara. É muito diferente de usar o próprio fogo. Eu deveria ter caçado mais 3. Que bom que você gostou, mas não precisa caçar demais, tá? Eu quero mais. Põe mais pra mim! Ô, mestre, Frusui também. Tá, já vai. Tó. Aliás, Draquinho, você comer dragão não é canibalismo? O Earth Dragon é uma espécie totalmente diferente. Então, já que ele não é um Pixie Dragon, não conta, não é? Ah, então é assim que funciona, né? Eu acho que ele é bem mais selvagem do que parece.